Tomei um banho de água agora, de água gelada. O nenenzinho agora vai trocar de bruxa porque o nenenzinho aqui se molhou todo. Ai, que eu vou tomar mais um pouco de água, senão eu vou trocar uma dessas. Tu não me tem isso. Como é que eu vou fazer isso? Tá fazendo uma limpa de uma piada, né? Pra mim? Eu sou tua tia. Tu meu irmão, sai com a tia Lelê. É raio sobre igual eu que respeita.
Ursinha. Ursinha. É pra dar risada depois? Eu respeito, eu posso não concordar, mas eu respeita, não é tu deixar a pessoa fazer tudo o que quer. Entendeu? O direito da pessoa termina quando começa. Não sei se tu tá entendendo. Quando a pessoa começa a dizer coisa que não precisa. É como eu brinco contigo, meu monte de coisa, mas eu só falo o que precisa ser falado. Também não foi sem sacar tão certo. Ah, adivinha quem é? Alguém que tu chama de mãe. É o ave. De manhã faz um friozão. Bem, tu não pegou o frio, deixa a cordoncha adiantar. O vídeo fica aqui. Bem, que...